convidar você para estar conosco na gravação do nosso novo CD e DVD Reino de Justiça, dia 20 de novembro, na Bola de Neve de Campinas. Garanta já sua participação através do site niviasoares.com. As vagas são limitadas. Ainda que o mundo esteja em crise, nós não seremos abalados, firmados na rocha que é Jesus e no seu reino de justiça.